Sim. Lá vai ser uma loja que é só para os cabos. Se calhar, já só está para os cabos. Não é para passar. Já só deu a dessa para os cabos. Não é para passar.
Wrong hook. Compressed ya, bana bakar. Lütfen. Bundan sonra şimdi, bundan sonraki pozisyonu çekeceğiz. Çekin de ha. Yo yo, çek. Thank you.
Ale tak, no ale. Dobra, ale. Ale. Vai, you may also have yes. I did also. Championnat du monde cadet 2020. Félicitations.